O direito de aprender, eu acho que tem um direito anterior que é o de viver. A escola é um lugar que todo mundo se reúne, todo mundo brinca, um lugar protegido, que é uma casa assim que todo mundo cuida. Toda criança é um inventor, é um cientista. Que modelo de escola nós queremos? Muitas pessoas esperam assim, a criança como algo que um dia vai ser, né? E a criança não é um dia, ela é hoje. Eu sou movido por esse desejo que as crianças tenham mais voz, para que as crianças sejam melhor compreendidas. Isso vai ser uma coisa inesquecível, eu nunca vou esquecer do que nós fizemos aqui nesse colégio. Território vai além do seu significado geográfico. E o verbo territoriar, de formar territórios, também. Não é só o lugar, é o que fazemos com ele, como interagimos com o espaço. A maneira que Rebeca interage com sua escola não é a mesma de Samuel. E o que funciona na escola de Maria pode não funcionar na de Henrique. A pergunta que fica é: para funcionar bem, todas as escolas precisam se organizar do mesmo jeito? Territoriar sugere a delimitação de um local, mas seu significado vai além disso. Também revela as diversas formas que as pessoas podem interagir com o meio em que estão. A interação com um lugar ou espaço é, antes de tudo, uma relação afetiva. Além de nós sermos filhos de uma família, a gente é filho de uma casa, a gente é filho de um bairro, a gente é filho de uma cidade, de um território. E a identidade é construída a partir disso. Se a gente pensa, né, que a gente se constitui no espaço concreto, nas relações, né, do lugar onde eu ocupo, do lugar onde eu vivo, né, todas essas relações, elas são constituintes de conhecimento. É na interação com o meu bairro, com o meu vizinho, com outras crianças, né, que a gente troca conhecimento e constrói conhecimentos coletivos. O Milton Santos também traz um pouco essa relação da importância do território enquanto o espaço onde a gente de fato existe, né, onde a gente de fato se constitui enquanto sujeito. E enquanto a gente se constitui enquanto sujeito, a gente também constitui esse lugar, esse local, esse espaço. É dessa relação que surge a compreensão de territórios educativos. E a escola faz parte do território educativo, mas há outros lugares onde a criança também aprende a se relacionar com seus pares. Como que a gente derruba os muros da escola para olhar esse território, esse bairro, essa cidade, essas pessoas que ali habitam, tem sido um espaço de pesquisa e cada vez mais necessário dentro de um projeto político-pedagógico. Então a ideia é que a gente olhe os territórios, considere os territórios e chame essa comunidade para ser corresponsável por um projeto educacional. Uma escola sozinha, democrática, inovadora, ela não vai sobreviver se ela não estiver profundamente enfronhada no território onde ela está. Eu acho importante pensar a escola
como uma das partes de um território. E aí as pessoas acabam deixando de lado, que eu acho que é alguma coisa que define um pouco esse conceito de território educativo, que tudo educa. O trajeto que a criança faz para ir da casa dela até a escola, ela aprende talvez mais do que o tempo que ela fica dentro da própria escola. Aqui é a minha casa. Eu saio daqui, venho, ando e tem montas de casa. Aqui é a vovozinha, onde eu compro os meus os doces, salgadinho, bala. Aqui é a casa da minha tia. Aqui é onde pego os barquinhos, que eu sempre vou pra lá de barquinho, do outro lado. Depois eu vejo o rio Tibere, daí eu fico olhando. Aqui é a filha da vovozinha, onde eu compro salgadinhos, balas, chicletes. Às vezes eu compro refrigerante e a mesma coisa que eu compro lá. Aqui é o castelinho. Vou pra escola, eu sempre fico olhando lá pra cima até aqui do chão. É o carro limpadão que está passando. Aqui, essa casa, eu sempre fico olhando ela quando eu vou pra escola e é a casa mais bonita que tem. Aqui é a casa da professora Marise. Ela dá aula lá no Graciela. Vejo um montão de casa e chego na escola. E aqui é a minha escola. O nome dela é Escola Graciela. Além de estabelecer relações com o território em que se insere, as crianças também são influenciadas pelos espaços físicos que compõem a escola. Então, falar de ambientes é também não perder a dimensão humana de um educador, mas dizer que um ambiente, ele educa. Por quê? Porque todos os elementos que o compõem, a carteira, a cor, o tamanho, o cheiro desse espaço, eles são elementos que provocam as pessoas que ali habitam nesse espaço a ter novas aprendizagens. Então, o ambiente também é um tomador de decisão. E dentro do ambiente da escola, né, quando a gente olha, né, quais são os espaços, quais são as salas, o que compõe aquele corredor, o que compõe aquele auditório, aquele parque, a gente olha a qualidade dele e o tempo que é oportunizado para cada um desses espaços. Por isso que a gente diz que espaço e tempo, eles são indissociáveis, porque, né, o espaço ele comunica por suas paredes, né, por seus elementos, e o tempo ele tem que ser utilizado com qualidade, respondendo esses diferentes espaços onde as crianças circulam. Acho que a melhor forma de compreender isso, nós adultos, lembrar de quando a gente está fazendo um curso, está assistindo uma palestra e passam 2 horas, 3 horas e a gente está lá assistindo a palestra. O quanto o nosso pensamento já foi para vários outros lugares, o quanto é difícil, na medida em que o tempo vai passando, manter a concentração. E como seria bom variar, sair um pouco, né, fazer alguma coisa para daí voltar renovado para aquela sala em que aquele conteúdo está sendo transmitido e alguma vivência está sendo aplicada e tal. Para a criança, assim, se é diferente disso, é para pior, né? Essa escola precisa ser pensada, esse tempo e espaço, essa forma de organização, junto com tem caderno ou não tem, mistura as idades ou não. E aí vai pensar no tempo e no espaço junto. Mas a arquitetura escolar, ela tirou o tempo. Tanto que você olha qualquer revista de arquitetura, nunca tem ninguém. Nunca está chovendo. Nunca está sujo. É sempre mentira. O arquiteto, para ele projetar um espaço, ele deve entender da proposta pedagógica, ele deve entender de todas as ações que ocorrem dentro do espaço, ele deve entender também muito as pessoas que estão dentro desse espaço. Então, se isso não ocorrer, a gente faz projetos sem sentido, né? Mas você tem um arquiteto super famoso que ganhou prêmio. Quando ele vai ensinar um terceiro ano, geralmente, na Faculdade de Arquitetura, a fazer escola, ele tem uma fórmula, né? Sala, 7x7, corredor, tem uma coisa que a gente chama de programa. Não se questiona o programa, que a minha área de pesquisa até hoje é programa de arquitetura escolar, porque o programa não tem sentido sala de aula.
corredor, refeitório, solário, lactário, administração, porque se essa escola outra, ela não tem sentido, ela não cabe aí nesse negócio. Esse desenho de arquitetura, essa forma e organização escolar, que eu acho mais profundo do que a arquitetura escolar, a arquitetura, digamos, está dentro disso, a forma e organização, ela é, são todos os rituais, né? O sinal, a aula de 50 minutos, o livro de chamada, isso tudo é do presídio. Óbvio que a gente discorda desse modelo. É um caixote, ele serve para aprisionar pessoas e não para educá-las. Acredito que a escola, para começar a funcionar novamente, ela precisa se desescolarizar. Ela precisa esquecer um pouco aquilo que ela é e começar a pensar muito naquilo que ela quer ser. Mas existe apenas um modelo de educação? A experiência escolar é muito variada. Quando a gente vai falar da escola, a gente tem que imaginar primeiro esse amplo leque de possibilidades, de expressões da cultura escolar, na verdade, para não cometer também generalizações que possam reduzir demais assim, essa percepção do que é a educação no Brasil, né? O que são as educações no Brasil, que são tantas variações. Eu acho que nesse sentido, nessa linha de uma pedagogia expandida, de uma construção coletiva, vai ser muito bacana você saber que em cada região se faz de um jeito, né? Contar um para o outro, olha aqui, ah, nossa, aqui... Não, todo mundo toma todinho e bolacha maisena, sendo que devia tomar chimarrão no sul e comer tapioca na Bahia, mas não tem tapioca na merenda e nem chimarrão. E é nesse ponto que a gente coloca a questão, né, das características do entorno, do território que devem estar presentes dentro da escola. De que forma, né, é explorado essa culturalidade, o território e essas dinâmicas que a criança tem fora da escola ou por que não está dentro da escola como característica de aprendizado. Seja a riqueza da fauna, da flora, das músicas, né? E aí quando você vai numa escola, por exemplo, em Olinda ou em Jaboatão dos Guararapes ou em São Gabriel da Cachoeira, que as pessoas vão de barco para a escola e põem uniforme. Por que eles estão de uniforme? Por que a aula já não é no barco? Não tem que correr para a escola, entrar na sala de aula e vai para a lousa. Eu falei, moleque, atravessou um rio de barco 4 horas e não estava acontecendo nada. E aí agora ele está olhando para a lousa. Quem que ficou 4 horas no rio vai conseguir olhar para uma lousa? Era no rio que ele tinha que aprender, mas isso não é validado ainda. Essa consciência que vai aos poucos se formando, ela esbarra numa tradição muito forte, uma tradição docente, né, que é secular e que está expressa por uma estrutura do funcionamento da escola, que é as carteiras enfileiradas, a criança esperando o professor propor o conteúdo, né, pouca articulação do conteúdo curricular com a vida real das crianças, uma desconexão das propostas didáticas, da forma de se ensinar os conteúdos, uma desconexão disso com as culturas da infância, com o mundo simbólico da criança, com o mundo dos personagens, com os campos de interesse atuais das crianças. Como podemos conectar o universo da criança com a educação? Qual o papel do brincar na escola? Dentro da escola tem duas dimensões do brincar muito visíveis. Uma daquela da criação, da improvisação da criança, que é motivada por essa inquietude infantil de lidar com as suas angústias, com as suas memórias, suas referências culturais. Quando a criança brinca espontaneamente, aí não tem nome a brincadeira. Aí surge um monte de coisa. Surge um pega-pega que você vira um monstro, eu viro uma princesa e a correria, e aí surge um cantinho lá que vira um calabouço e ali se cria temporariamente um universo de representações em que todo o conjunto de valores vividos pela criança, expectativas econômicas, sociais, estéticas, eclodem ali dentro. A criança
assimilando o seu mundo social, exercita a vida societária dentro do jogo, representando papéis, desafiando. E a outra dimensão é a dimensão da brincadeira, do jogo que ele é estruturado, que o professor de educação física ensina, que ele está na quadra, que ele tem que ser aprendido, porque ele representa também um conhecimento estruturado. Tanto a dimensão espontânea quanto a dimensão mais conduzida da brincadeira tem que ter o seu tempo dentro da escola. O que a gente vê com mais frequência é a dimensão conduzida, é a dimensão mediada pelo adulto. No processo educacional, adultos e crianças estabelecem relações distintas entre si. Ouvir as crianças e deixar que elas tomem decisões que influenciam o seu dia a dia é um dos papéis que os educadores podem assumir. A escuta dentro do processo educativo é uma temática que tem que ser bastante recorrente, porque a gente está falando de um processo educativo que é voltado para a criança. Para eu escutar essa criança, eu preciso ter uma compreensão clara de quem é essa criança. A concepção que eu tenho da criança é o que vai delimitar e o que vai nortear as minhas ações pedagógicas. Quando eu falo em escuta, eu estou falando num processo educativo com a criança, não para a criança. Para mim, a escuta tem que ser intergeracional. Não é só escutar as crianças. Eu acho que é um pouco falar com a criança que está no adulto dormindinho, sabe? Porque esse adulto, a criança dele foi desrespeitada. Então, ele também, quando ele vê uma criança falando, ele não gosta. Por que que apenas nós, adultos, teríamos a capacidade de dizer o que é melhor para a criança ou para o adolescente, né? Elas mesmas é que vivem essas realidades. A gente fala que a participação, ela deve se estender nos diferentes níveis, né? Ela começa desde dentro de casa, né? Então pensar, por exemplo, como que a gente gere o ambiente dentro da nossa casa? Será que os pais escutam o que as crianças acham sobre como deveria ser esse espaço da casa? E aí isso vai se estendendo nos outros espaços. Então, dentro da escola, né? Será que a criança é ouvida? Será que a visão, o olhar dela sobre como deve ser aquele espaço é ouvido, é considerado? Né? Então, a criança poder participar das tomadas de decisão, de pensar como que deve ser a escola, dos mecanismos de gestão dessa escola, dos mecanismos de avaliação, né? do conteúdo. Então, essa participação ela vai se estendendo depois também ao bairro, à comunidade, inclusive nos espaços políticos. Você me pergunta como eu vejo isso. Poxa, eu saio daqui exultante quando eu vejo 200, 300 crianças vindo aqui num sábado fazer um debate. Agora, eu tenho certeza que eles saem muito mais do que eu, porque eles não são ouvidos na sociedade. Muitas vezes não são ouvidos dentro de casa e, de repente, abre-se um espaço para que eles venham aqui dizer o que eles querem e eles, no dia seguinte ou nos momentos que sucedem essas assembleias, eles começam a ver aquilo que eles querem realizado, só fortalece a participação social deles. Quando a gente fala em participação, não quer dizer que a criança, quando ela é bebê, ela já vai sair lá no berço gritando, né, eu quero direito tal, reivindicando dessa maneira os seus direitos. Mas é reconhecer que nos diferentes momentos do desenvolvimento infantil, ela vai ter condições diferentes de exercer esse direito à participação ou qualquer outro. Então, por exemplo, quando a criança ela chora, quando o bebê chora, de alguma maneira ele já está reivindicando um direito. Ele está ali dizendo, eu preciso de alimentação, eu preciso de higiene, eu preciso que pare a dor que eu estou sentindo. Os desafios de questionar modelos tradicionais de educação, conceber mudanças nos ambientes escolares e trazer crianças e jovens para o papel de protagonistas motivou a criação do Territoriar. O projeto busca promover a qualidade da educação, a permanência escolar por meio da participação da comunidade na ressignificação dos espaços da escola no primeiro ciclo do ensino fundamental de escolas públicas do país. Então, o projeto Territoriar, ele nasce, né, desse olhar atento para os espaços educacionais, né, como uma forma de qualificar a educação, de apoiar com que as crianças permaneçam nesses espaços, mas permaneçam com interesse. E aí o tema a ser problematizado diz da qualidade da escola, mas sobretudo do território. Para que o projeto Territoriar pudesse ser desenvolvido nas escolas, foram criados comitês multidisciplinares
em cada uma das escolas participantes. Esse comitê ele era composto por professores, pela direção da escola, coordenação pedagógica, mas também por outros profissionais que ali trabalham e também pelos próprios educandos. Né? Então, alunos e alunas que participavam diretamente desse comitê multidisciplinar, além das suas famílias. Um dos desafios foi justamente a participação infantil. Então, desde os primeiros encontros, a conversa era no sentido que a voz dentro do comitê ela era igual, da criança, do educador, do diretor, equipe de secretaria que fazia parte. Por quê? Para valorizar essa participação e termos outros olhares. O trabalho com as crianças, na verdade, nunca foi feito assim dessa forma, né? Deixar aberto as crianças para colocarem suas ideias, suas sugestões, assim. A gente não tinha esse hábito de fazer, sabe? O projeto trouxe isso para nós, né? A gente aprendeu a ouvir mais as crianças, porque a escola é deles também, né? Se faz por eles, né? No primeiro comitê, a gente foi conversando assim, e fiquei meio assim, perdida, assim, no que estava conversando. Caminhamos pela escola, fomos anotando, assim, o que tinha de bom e o que tinha de ruim. Até que chegamos no comitê que nós definimos quais seriam os lugares reformados. Quando começamos a pensar, dá-se o conflito entre aquilo que os adultos pensam para a escola e entre aquilo que as crianças pensam para a escola. Prevaleceu aquilo que as crianças pensam. A gente deu ouvido para aquilo que elas estavam gritando para a gente, que era preciso humanizar mais o espaço. E a partir desse movimento de escuta, desse movimento de formação, desse movimento de debate ali dentro desse comitê multidisciplinar, é que surgiram, então, as ideias, as propostas do que poderia ser transformado dentro dessas escolas. O que é isso daqui? Para que ele serve? Se eu mudar o formato, ele vai deixar de ser um cabide? Sim. Será que a gente consegue transformar ele em algo totalmente diferente? Topa um desafio? O cabide ainda existe? Sim, sim. Ele foi ressignificado? Sim. Uma pessoa me deu uma ideia para fazer uma raquete. Eu fiz o tipo móvel para pendurar as letras, vogais, números. Então a transformação aconteceu de um pequeno objeto para outras possibilidades. As ressignificações do projeto territorial foram realizadas considerando a convivência, a humanização, a ludicidade, a investigação e o sentimento de pertencimento em cada um dos 15 territórios em que atuou. Esse exercício de diálogo, de construção coletiva, de todo mundo pensando o que é a escola e o que ela pode ser. E depois disso tudo, a obra ela vem coroar esse processo, inclusive para perceber como os meus sonhos, os nossos sonhos, eles podem se tornar realidade. A capacidade das pessoas foi mudando, tipo, o comportamento nosso mudou muito, bastante, porque quando aqui era abandonado, aqui até o professor era xingado. Agora não, agora que mudou aqui, o ambiente ficou mais leve, eles perceberam
que com a ajuda dele, dos pais dele e com a ajuda de vocês, nós podemos conseguir o que a gente quer. O projeto territorial, ele colocou as pessoas para se ouvirem, mais do que para falar, assim, para se escutar. Acho que isso... E aí, essa coisa de culminar com uma intervenção física, isso eu acho de uma riqueza, sabe? Porque muitas vezes você conversa, mas as pessoas ficam descrentes. Mas quando ela vê, olha o nosso parquinho novo, olha uma árvore, olha uma pintura, uma cadeira, uma biblioteca nova, isso, tipo, olha, resultou nisso as nossas conversas. Eu acho que isso é muito importante. Ou seja, se a gente fez isso, a gente pode fazer mais. A partir do momento em que a gente consegue sentar juntos, no mesmo nível, educador, educando, famílias, outros profissionais da escola, né, tendo o mesmo poder de argumentação, tendo o mesmo poder de voto, de decisão, isso é transformador, e isso tem um potencial de ampliação para além do projeto, né, nas vidas dessas pessoas e nas vidas das outras pessoas que estão no entorno e que vão vendo as coisas acontecerem e se materializarem. Eu acho que faltava para a gente ouvir um pouco a garotada. A gente estava um pouco surdo naquele momento. Quando o territorial vem e propicia esse espaço de audição, é que a gente começa a entender que eles estão gritando por um processo mais humano dentro da escola. Eles querem sair, eles querem abertura, eles querem ver o sol, eles querem... ter espaço para correr, para andar, para sentar, para bater papo, para jogar. Quando a gente fala em projeto territorial, a gente não está falando em uma metodologia que veio para solucionar os problemas da educação, não é isso. Mas nesse momento especificamente, a gente está falando de uma proposta que foi desenvolvida e que serviu para esse tempo e para esses territórios. Porque amanhã eu posso estar dentro de outro processo educativo, posso estar dentro de outra unidade, eu posso estar em outra instituição trabalhando. Mas eu me deparei com um desafio que era falar para as pessoas, o espaço que você habita pode ser um espaço que potencialize as suas ações. A sociedade hoje prega tanto a diferença no mundo, mas acho que a gente não vai ter diferença nenhuma se a gente fizer tudo igual sempre. Não vou mais estudar aqui, não vou fazer mais parte, mas sempre que eu puder, eu vou vir. Sempre que eu puder, eu vou vir aqui. Porque eu sei que tem um dedinho meu nessa história aqui do colégio. Eu sei que tem um pouquinho daqui. Quem ficar vai tomar conta de tudo que nós lutamos para conseguir. Eu sei que eles vão cuidar.
Olá, meu nome é Yuri e estamos no quinto episódio da série Educação no Campo. Já falamos sobre permacultura, produção orgânica de alimentos, segurança alimentar e segurança hídrica, sempre buscando mostrar tecnologias relacionadas a esses assuntos tão importantes. E nesse último episódio, o nosso desejo é inspirar vocês ainda mais a agir, mostrando na prática como faz a mistura desses temas para transformar quintais, escolas no campo e até comunidades inteiras. Uma dica. É só acreditar e começar a trabalhar, coletivamente, é claro, colocando em prática tecnologias integradas, indo atrás de objetivos como produzir tudo o que precisamos da melhor maneira possível, aproveitar ao máximo a água que precisamos, respeitar o meio ambiente e o modo de vida das nossas comunidades. Eu sei que não é pouco, mas é possível. A gente te mostra agora a Casa Familiar Rural Josino Tavares, que fica em Bom Jesus das Selvas, no Maranhão, que caminha na direção de se tornar um centro de excelência. E também as propostas que fazemos para que qualquer escola do campo possa aplicá-las para se tornar um ponto luminoso, vibrante em sua comunidade. Familiar Rural, ela é uma casa administrada, gestada por pais e mestres, né? É onde sua base de sustentação é as famílias, no qual os filhos adentram essa escola. E ela tem um potencial muito grande, porque possibilita com que a gente faça uma discussão coletiva das nossas atividades, nosso processo de desenvolvimento, do desenvolvimento do ensino e do aprendizado dos alunos. Então há uma base de fortalecimento que é a escola não se tornar uma escola de base político, mas de base social, de desenvolvimento social, né? Que é o discurso em que filosoficamente se aponta na pedagogia da alternância. É um sonho, junto com os nossos parceiros, do que a gente faz aqui, a gente não ficar só aqui, porque, como já dizia o mestre Paulo Freire, a gente tem que aprender e se tornar capaz de transmitir o que aprende, né? E a CFR Josino Tavares, com o seu objeto maior de se tornar excelência em oferta de educação do campo, para um futuro bem próximo, a gente pensa em expandir as nossas tecnologias, expandir a nossa forma de transmitir e de fazer educação, né? E quando a gente se deparou diante do desafio, né, com a Casa Familiar Rural do Padre Josino Tavares, foi uma experiência que para nós era marcante, né, até hoje nesse sentido. Era uma escola em processo de decadência, de carência quase que total, de infraestrutura, de recursos, de alimento, de água, de energia, de acomodações, né? Mas havia um público, uma juventude cheia de energia, né? Que estava à espera ou em busca de caminhos, de provocações. E essa questão do Centro de Excelência, o próprio título ele é muito audacioso e às vezes as pessoas se perguntam como que uma escola vai se tornar um Centro de Excelência. Ser excelente... O nome excelente ele é um nome que ele é muito utópico, ele é muito alto. E ele é tão alto ao ponto de que toda vez que você fizer algo, que você fizer uma avaliação daquilo que você fez, você vai ver que ainda falta alguma coisa. E isso faz com que o processo seja dinâmico. E é essa dinâmica que vai fazendo com que cada vez se tenha mais criatividade, cada vez esteja buscando se fazer algo melhor. Não é que a Casa Familiar Rural ela quer ser melhor que o Instituto Federal, melhor que as universidades.
A Casa Familiar Rural, ela só está buscando ser melhor do que o que ela era. E à medida que a gente foi colocando essa causa na roda, as ferramentas foram surgindo, né? E acho que o grande marco, a grande questão, foi quando a gente conseguiu perceber que toda e qualquer ação que fosse feita, ela deveria levar para esse norte, né? Deveria caminhar para isso. E aí, a partir do momento que as pessoas foram fazendo, percebendo as práticas, percebendo como que cada tecnologia poderia caminhar para esse lado, as portas foram se abrindo, tudo foi clareando, né? No sentido de que é muito mais do que isso, né? É você imaginar que a mesma dimensão que tem a falta das pessoas, a carência desses meninos, ela é proporcional à capacidade que essa escola tem. Imagine você, são 66 jovens de 3 cidades, de 34 comunidades. Cada um desses meninos representa um braço forte dessa instituição. Cada uma desses jovens, dessas mulheres e homens, dessas famílias que ali estão, é um campus avançado da escola. Então, tudo que se fizer aqui, ela tem um potencial de reverberar, de transformar o lugar, que eu acho que é o grande barato, é o grande X dessa questão. Vamos colocar para nós o que é da nossa governabilidade. Quantos anos nós vamos ter? 3? Então vamos estabelecer que no primeiro ano nós vamos garantir que, marcar data, que a partir do último dia desse ano nunca mais vai entrar um caminhão pipa, porque nós vamos produzir a água que nós precisamos. Então o mote era autossuficiência hídrica. Para o segundo ano, nós nunca mais vamos atrás de merenda escolar da prefeitura ou depender, né, do alimento de outras instituições. Nós vamos produzir o nosso próprio alimento, autossuficiência alimentícia. E o próximo passo é um dia nós construirmos nossos próprios recursos, construir uma autossuficiência financeira. Então, essa motivação era de juntar toda essa energia transformadora, essa vontade dessas comunidades, os estudantes e as suas famílias, né, para uma causa. Esse caminho é que está, o processo que está percorrido. E ao fazer isso, essa casa virou-se uma referência para todas as casas familiares rurais da região, né, do Maranhão. Aí uma coisa que eu nunca vou me esquecer é porque primeira vez que eu vim aqui, a escola não tinha água. Precisava da vila poder ter água. Era a maior confusão da vila porque tinha que pagar a taxa de água todos os meses e eles vinham cobrar. Aí no ano de 2016, que foi no ano passado, a escola conseguiu a parceria e tem agora o Poço Artesiano. Aí é bonito de se ver porque assim como a gente precisava do povo da vila, hoje são eles que precisam da gente para poder fornecer água para a vila. Hoje a escola fornece água para a vila, para Lancarina aqui, para Verona e para Tropical, para essas 3 vilas, na vez que leva para Nova Vida, para as 4 vilas. Isso é muito gratificante a gente ver. Nós estamos aqui com um projeto de reencher esse açude aqui, que assim quando nós chegamos aqui ele não era como estão vendo agora, ele era cheio de mato. Aí veio primeiro, nós capinamos, tiramos a matéria orgânica toda. Hoje nós estamos com esse projeto da piscicultura, criar peixe aí. Aí como estão vendo, os meninos estão tudo nivelando o açude, é porque nós vamos forrar ele com a lona, comprar uma lona de 12 metros, ou não seja, 20, acho que é 24 metros, que é por dois lados. Vamos forrar, jogar primeiro uma camada de esterco para fixar a lona e colocar água, aí que vamos trazer os peixes. Ah, pois eu sofri muito preconceito, disse que eu era doido. Me chamaram de doido, Carvalho, tu vai ficar doido. Disse, doidos são vocês que não têm objetivo na vida. Sabe aquele tipo assim, de quando você é focalizado numa coisa que você fica obcecado? Pra você ter ideia, 5 horas eu acordava, escovava meus dentes, antes, na hora que os meninos iam acordar para fazer o café da manhã, eu já estava no viveiro. E eu, em determinado momento, junto com esses jovens, eu fiz a provocação
se eles topavam plantar. Né? Eles toparam. Para quê? O que você quer? Eu falei, eu quero 10 mil árvores para plantar em Bom Jesus da Selva em 10 minutos. Tem jeito? Eu falei, ah, se a gente não conseguir isso, eu não, né? Nós não estamos com nada. Vamos. E topamos. Isso aconteceu, né? Em 2014. Plantamos 10 mil árvores em 10 minutos. Isso foi para o Guinness Book. Né? Mobilizamos mais de 9 mil pessoas. Quando foi feito um projeto aqui em Bom Jesus das Selvas, que é plantar 10 mil árvores em 10 minutos, as mudas que eu produzi, um bocado dessas mudas foi para Bom Jesus das Selvas. E se eu plantar, produzir muita árvore, para eu plantar e as outras pessoas plantarem, a gente vai ter a capacidade de ter uma vida melhor, tanto para nós quanto para nossas futuras gerações. E aí é por isso que eu impregnei essa... Para mim se tornou uma arte, entendeu? Na minha vida. No dia seguinte, esses jovens, né, numa reunião, eles falaram, e agora? O que nós podemos fazer? Eu falei, tudo. Né? Quem planta 10 mil árvores em 10 minutos faz qualquer coisa, cara. Né? Nós somos, né, o máximo. Nunca imaginei que eu fosse presenciar tantas coisas. Então a minha vida assim é construída praticamente aqui. Eu comecei a ver aqui. Então aqui eu aprendi como faz um planejamento para você construir algo que não venha prejudicar nem o ser humano e nem a natureza, para que você viva de acordo com ela, sem prejudicar o meio ambiente. E uma questão que está sendo abordada no mundo todo é a questão do clima. E aqui a gente aprende a trabalhar com o clima. Levar isso para as comunidades é muito importante, porque as pessoas vivem uma realidade hoje que é muito diferente do que elas vivem aqui, dentro da escola agrícola. Está sendo dureza. Mas a gente vai conquistando aos poucos. Quantos jovens queriam estar aqui dentro, só que não teve a oportunidade ainda. E eles que estão aqui dentro, a gente, né, porque eu também estou aprendendo, é aproveitar, né, compartilhar o seu saber, que é esse, o que é importante, que a gente não pode estar guardando só para si. É estar compartilhando. Né, esse conhecimento. Um sonho meu que eu tinha, já tinha antes, né? E minha menina, quando começou a estudar naquela escola, foi incentivada por mim. Então, esse aqui é um projeto que eu estou amando demais, que eu já tinha um sonho há muitos tempos de fazer aqui, como vocês já viram, os pés de açaí, pés de buriti, essas árvores de natureza aí, que já foi eu que prevezei. Estou aqui hoje, eu amo demais isso aqui. Aqui é tudo para mim. A gente faz é porque é o seguinte, nós temos aqui nossa propriedade no interior, nós temos assim, pelos filhos, os que vêm vindo, os que estão novos, né? Que nós conhecemos, se nós não fizermos isso, eles não vão conhecer mais tarde, eles não vão saber como o ipê, como o cedro, né? O jatobá. Era uma das vontades do meu pai também, ele receber a escola lá. Né, ele sempre fala muito bem da escola, sempre participou das reuniões aqui, sempre falou com muita empolgação dessa escola. E então foi uma forma que eu achei que eu estava retribuindo alguma coisa para a escola, né, mostrando que o que eu aprendi aqui, eu sim estou contribuindo, estou levando para a minha casa, para a minha comunidade. Quando a gente sai daqui, a gente não encerrou. Isso dele é no início ainda, é as primeiras degraus da escada. Então a gente tem muito o que fazer nas suas propriedades também. Eu me interessei bastante, porque eu queria e quero poder muito ajudar a minha comunidade, melhorar as condições de vida das pessoas que moram aqui. Eu já aprendi bastante coisa nesse tempo que faço parte do projeto. A gente já construiu mandala, espiral de ervas. Já pintamos casa, termina de fazer as hortas no quintal das pessoas e ver o sorriso no rosto de cada uma daquelas
pessoas ali, as crianças ajudando, é muito gratificante para a gente, né? Fazendo parte do projeto, eu me sinto que eu faço parte da minha comunidade, né? Porque eu estou ajudando todo mundo. E é muito legal quando você percebe o aprendizado das pessoas, porque ele reflete o nosso próprio aprendizado, né? São coisas que a gente conseguiu assimilar e que aí eu percebo que os jovens vão levar para sempre. Talvez eles não consigam fazer imediatamente, mas tudo que eles aprenderam ficou muito forte, impregnado na personalidade deles. E provavelmente isso vai ter uma repercussão muito grande no futuro. Para mim, como agricultora e amante da causa social, da natureza, do que é bom da vida para se viver, me sinto não realizada, mas capaz de que aquilo que era o meu objeto, de fazer com que isso aqui se transformasse num lugar melhor, não só para mim, mas para o coletivo, eu me sinto realizada. E quanto aos meninos jovens que passam por aqui, eu me sinto muito honrada, porque eu percebo neles a possibilidade deles serem transformadores, deles saírem daqui se sentindo sujeitos capazes de transformar algo que esteja incomodando eles em suas comunidades. Por exemplo, a queima descontrolada da natureza, dos recursos naturais, combate à exploração ilegal dos recursos naturais, plantio com agrotóxico. Então, eles estão capazes de enfrentar essas inconsequências que a gente vive socialmente todos os dias, né? Então, para mim, é muito honrado estar passando esse período aqui nessa escola e perceber isso, né? Ver isso acontecer. Eu acho que todas as pessoas, os jovens, né, que tiveram a oportunidade de assistir essa série, se sintam provocados, né? Mais do que ter informações, ter provocação. E a provocação que está embutida é ele se colocar nesse lugar, né? Que nós estamos, que é o lugar onde ele está, e pensar na sua volta. Quer dizer, nós precisamos, né, e a juventude precisa, no campo principalmente, de ter uma causa, né, ter uma razão de ser, de existir, de transformar aquilo. Então, quando a gente junta essas coisas, a gente estabelece determinados parâmetros, né? Então, essa lógica, né, que hoje a gente fala de educação do campo, ela é envolta em dois grandes princípios. Um, chama-se meu lugar é aqui. Onde a gente vive, é aqui que tem que ser o melhor lugar do mundo. O programa complementar é cuidando dos tataranetos. Como é que a gente cuida desse lugar e do mundo para os que virão? Infelizmente, nós não vamos conhecê-los, porque não vai ter tempo. Ele não vai, infelizmente, viver tanto, né? Mas você cuida do presente e do futuro. E quando se estabelece isso, você tem um controle fundamental do seu tempo presente e do que caminho que você quer construir. Isso é uma convocatória das pessoas fazer um mundo melhor, que seja para todos. Fazer um mundo melhor e que seja para todos. Qual o nosso papel nessa empreitada? E se a gente começasse pela nossa casa, pela nossa escola, pela nossa comunidade? Esta série é um convite para que cada jovem morador da zona rural e cada educador também, pense e aja sobre esse desafio. Então terminamos esse episódio com alguns exercícios para você. Como a pedagogia da alternância pode contribuir para a sua aprendizagem? Como a pedagogia da alternância pode contribuir para a melhoria da sua comunidade? Como os conhecimentos e disciplinas trabalhados na escola podem fazer mais sentido na sua vida, na vida escolar e da sua comunidade? Os princípios de permacultura já são aplicados à sua realidade? É possível que sua escola seja uma referência em permacultura e em autossuficiência alimentar e hídrica para sua comunidade? O que será necessário para chegar nesse ponto de excelência? Trabalho prático 11. Convide os vizinhos da sua escola para construírem em suas casas canteiros em forma de mandala. Essa produção de alimentos orgânicos pode enriquecer a alimentação da escola. Trabalho prático 12. Faça um mapa da sua escola e ou da sua casa
mapeando todas as tecnologias permaculturais que podem ser aplicadas no próximo ano e que podem contribuir para a autossuficiência alimentar e hídrica num breve futuro. Sonhe alto! Então, pessoal, a gente espera que o conteúdo dessa série faça sentido na vida de vocês, porque acreditamos que educação no campo é uma das chaves para se desenvolver comunidades de forma sustentável e feliz. Talvez agora fique mais fácil de visualizar diferentes formas de aprender e de viver no campo. Bom, a gente se despede aqui, no Cinema Meninos de Araçuaí, onde também funciona a fabriqueta de audiovisual da cooperativa Dedo de Gente. Caso vocês queiram enviar dúvidas, sugestões, ou até mesmo fotos e vídeos do resultado do trabalho prático de vocês, estamos de braços abertos e até curiosos para saber como esse conteúdo reverberou por aí. Mas é para enviar mesmo, hein? Ah, o e-mail para contato, cinemameninosdearaçuaí@gmail.com. Mas você também pode nos encontrar nas redes sociais. É só procurar Centro Popular de Cultura e Desenvolvimento, CPCD. Um abraço nosso e, quem sabe, até a próxima! Em determinado momento, eu era professor na Universidade Federal de Ouro Preto, e aí me deu esse estalo. Eu comecei a pensar nisso e um dia eu cheguei na escola e falei, chega, a partir de hoje eu não quero ser mais professor. Meus colegas falaram assim, mas o que aconteceu? Aconteceu que a partir de hoje eu quero ser educador. O professor é aquele que ensina, o educador é aquele que aprende. E eu acho que eu estou passando da hora de sair desse lugar, que é o lugar da ensinagem, que é cômodo, confortável, tranquilo, e para o lugar da aprendizagem. E aí, aconselhado por um grupo de amigos, eu criei uma instituição de aprendizagem e tem esse nome grande, pomposo, Centro Popular de Cultura e Desenvolvimento, mas na realidade é uma instituição que se dedica a aprender. Essa é a missão, a função do CPCD. Enquanto houver razões e motivos para aprender mais e melhor, nós temos razão de existir. Quando a gente percebeu, né, na lógica das instituições, né, no trato, no campo da educação, da escolarização, é que nós, né, fomos treinados a olhar o outro não como diferente. Né? Nós sabemos que o outro é diferente, mas o nosso olhar foi treinado para fazer do olhar não a diferença, mas a desigualdade. Essa lógica hoje alimenta, infelizmente, boa parte das relações humanas no mundo. E a solução que nós encontramos foi olhar e fazer sempre a comparação. A gente olha para a comunidade como se olha para um copo, né, com água. Então não importa se está meio cheio ou meio vazio. O nosso olhar sempre é para o lado vazio do copo. Então ao olhar o outro pelo lado vazio, você aprende que a solução vem de fora para dentro. Então nós começamos a olhar e a nos treinar e a trabalhar, né, com os nossos educadores, a entrar na comunidade e perceber o IPDH, que é a capacidade de acolhimento, convivência, aprendizado e oportunidade. E virou para nós uma palavra mágica. Né? Se você botar um C cedilho, um tio vira a palavra ação. Ao fazer isso, significa olhar pelo lado luminoso das pessoas, não olhar pelo que falta, olhar pelo que elas têm. Eu lembro de um menininho que me falava, e eu me lembrei por causa desse pássaro que passou, né? E aí ele, na roda, me falava, não porque ele era mudo, né? Mas porque
era um desafio para a educadora fazer com que ele conseguisse se comunicar, falar para as pessoas, falar dos seus sentimentos. E aí um dia o passarinho cantou e as crianças começaram a se interessar. Gente, que vem isso aqui? Ele falou, ah, esse é um sabiá, ele canta assim. Aquilo que ele conhecia, aquilo que ele sabia, né? Então acho que essa ideologia do projeto de aproveitar exatamente o que você sabe, o que você tem, é muito transformador e é a coisa mais marcante em todas as histórias que a gente tem, né? Primeiro você precisa conhecer o outro, escutar, saber do que ele gosta, os seus sonhos, o que é que ele gosta, o que é que ele faz, de onde que ele vem. Cada um que está nessa roda, ele tem um potencial. Cada um nessa roda tem sua vez, ele tem voz, né, para poder falar, para dar sua opinião. O que é que o governo quer que deixe um pedaço de mato sem roça? O que é que o governo quer? Não, o governo que quer não, é nós que queremos. Eu falo assim, não, tem que deixar uma área. Então. Na minha propriedade, eu vou deixar 20%. E a roda, ela torna essa relação de igual possível. E a gente vai experimentando isso, porque à medida que a pessoa emite a sua opinião, a outra discorda, a outra rebate. Então, esse diálogo, essa discussão que essa roda proporciona e nos impulsiona a criar um outro momento de roda, porque uma roda, ela nunca... É, tem fim. Nesse broto tem uma folha, ai que folha, bela folha, ai, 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 que amor de folha. Claro que cai umas coisas assim, né? Tentar lá no projeto, ser criança, sementinha. Opa, o ano que vem nós vamos começar um trabalho nas comunidades Caminho das Águas. Gente, peraí. A equipe tinha ninguém nessa área ambiental. Então é de descoberta, de correr atrás. Não precisava ter ninguém especialista, né? Mas precisava ter de força de vontade, de fazer junto. Eu ensino, você aprende, outra hora você ensina, eu aprendo. E aí nós vamos experimentando os nossos fazeres, os nossos saberes e fazendo essa confusão pedagógica, essa mistura de cultura. E é isso que gera aprendizagem e educação. Nessa folha tem um galho, ai que galho, belo galho, ai, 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 que amor de galho. Quando o Betinho veio pra casa, se foi no tempo dele, a gente fazia os biscoitos. Ele deu a ideia, a gente tá fazendo, até pra gente, né, arrecadar um pouco mais, né? Tem assim, pra tá vendendo. E o mês eu fiz, né? E ainda continuo fazendo. E aí eles traziam os meninos aqui pra casa, a professora vinha com ele, gente do projeto, ensinava os meninos. Fazer os números, né? E fazer o nome deles. Com a massa do biscoito. É, com a massa do biscoito, né? É uma coisa muito boa. Um ovo, ai que ovo, belo ovo, ai, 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 que amor de ovo. O ovo do ninho, ninho do galho, galho da folha, folha do broto, broto da árvore. Eu trabalhei diretamente com o Empório Solidário. Né, que era um projeto do CPCD, que a gente fazia distribuição, como, aquela história da distribuição da cesta básica, de chegar lá e simplesmente entregar uma cesta básica, né, incomodava muito ao CPCD isso. Pensamos no Empório Solidário, que era uma ideia muito simples de distribuição desses alimentos. A família entrava ali, ela tinha a oportunidade de escolher o que ela queria, né, da forma que ela pegava, ela escolhia o que ela queria, ela fazia aquela compra, né, e passava, ela tinha um cartão magnético com os dados dela, onde ela passava aquela compra, que ela tinha aquele crédito para poder tirar aqueles produtos. Uma história que me marcou muito, que infelizmente eu não estou me lembrando agora do nome da senhora, mas ela chegou a devolver para a gente o cartão do Empório. Ela falou assim, poxa, vocês me ajudaram muito, o Empório já me ajudou muito, mas com esse dinheiro que eu economizei, né, eu consegui fazer salgados, acho que foi isso na época que ela fazia, e ela começou a vender e ter uma renda, e ela falou, agora eu quero passar, com essa renda eu estou conseguindo manter minha família, então agora eu quero passar esse cartão para uma outra família,
né, que está precisando mais do que a minha. Porque nesse momento eu não estou precisando mais. Já precisei, mas não estou precisando mais. Falei, cara, putz, que... Sabe, que visão dessa mulher, né? Que capacidade de olhar para o próximo, de pensar no outro, né? De pensar que alguém poderia estar precisando mais do que ela. Isso me emocionou muito, me marcou muito. A minha vida se confunde com a história do projeto, né? Que eu só tenho uma vida particular antes dos 10 anos. Que é a época que eu cresci com a minha mãe, né? Morando só nós dois juntos na cidade, a família da zona rural. E eu vivi uma infância tradicional dos meninos, brincando na rua, brincando de pique-esconde, indo para o rio escondido, jogando bolinha de gude. Aí foi quando eu conheci o projeto Ser Criança. Brincando na rua, né? Meus colegas falaram, tem um lugar muito legal aí, que lá ensina a lavar vasilha, tem comida, brinca, tem quadra, que a gente jogava bola na rua. Eu falei, então vamos lá. Aí quando eu entrei no projeto, assim, eu lembro disso como hoje. Parecia que era um filme. Correria de menino pra lá, assim, eu fiquei perdido. O que é isso? Acá! Oi! Aqui! Agora eu também quero ganhar um, né? Dona Mariquinha, rodei. Dona Mariquinha, rodei. Um beijinho na trancheira. Um beijinho beijar. Dona Mariquinha, rodei. Dona Mariquinha, rodar. Tem a coisa que o CPCD fala, né? Que é a aldeia inteira para educar uma criança. Eu tive o privilégio de ter isso. Eu falo também que, assim, eu tenho três pedrinhas, assim, que tá me cutucando e que tem muito mais atrás, que fica atrás de mim me cutucando, né? Que é Cleia, que é Yuri, que é Félix, né? Assim, eles são três pessoas, assim, que me faz sentir orgulhosa do que eu faço, porque assim, eles viveram aqui, eles participaram daqui, eles foram viver outras coisas, se permitiram aprender outras coisas, vivenciar, né, participar, mas descobriram que realmente eles querem estar aqui, fazendo parte desse papel aqui. De cuidar das crianças menores, né? De acolher, de ser amoroso, para que o futuro dessas crianças seja assim também. Eles me inspiram, né? Eles me fazem sentir que esse trabalho realmente vale a pena. Pronto, deixa eu ver. Tá linda! Numa roda com meninos do Curvelo, lá na barraquinha de São Geraldo, eu mostrei uma prensa de fazer queijo para os meninos. Não sei qual o assunto nós estávamos fazendo, falando sobre porquê, aquilo. E tinha um garoto chamado Robinho, na época tinha 12 anos. Ele falou assim, Tião, eu sei fazer isso. Eu falei, o quê? Eu falei, essa aí, essa prensa. Eu falei, Robinho, sabe nada. Ele falou, eu sei. Eu falei, sabe nada, você é muita conversa fiada. Ele falou, eu sei. Eu falei, por que você sabe? Ele falou, porque eu sei fazer caminhãozinho de madeira. Eu falei, e daí? Ele falou, e daí? Quem aprendeu a fazer caminhãozinho de madeira, faz qualquer coisa de madeira, cara. Porque é só pregar, colar e juntar de outro jeito, bobo. Presta atenção. Eu estava ali para prestar atenção e aprendi. O que o Robin me ensinou naquele dia? Que nós não somos criadores de produtos. Nós somos criadores de formas. E a pergunta é de quantas maneiras eu posso usar um recurso. Um pedaço de madeira, se colar, pregar, vai virar cadeira, mesa, porta, brinquedo, caminhãozinho, né? E outros recursos. E aí nós estamos incorporando de quantas maneiras diferentes e inovadoras nós podemos. Dois pontos. Pegava caixotes em verduraria, a gente ganhava retalho em marcenaria, e fabricava brinquedos, esses negócios. Teve a oportunidade de se formar uma cooperativa. Na minha infância, desde de mais novo, eu sou filho adotivo. E passou um tempo assim, minha mãe, que hoje eu considero como legítima, é legítima para mim, ela sempre queria o melhor para mim. Sempre o estudo,
sempre pensava no meu futuro e o que seria para frente. E assim foi seguindo e tudo. Aí com o tempo, assim, que foi passando, fui chegando na adolescência, aí as coisas já foram mudando. Eu já não estava mais seguindo aqueles ensinamentos que minha mãe tinha me dado. E as coisas começaram a dificultar mais. Eu já não estava querendo mais saber de escola, eu já estava entrando para o caminho errado, com pessoas erradas. Após esse tempo, eu passei a fazer meus 18 anos e daí 20 e poucos dias que eu fiz meus 18 anos, eu fui preso pelos mesmos fatos de estar cometendo crimes, estar na vida errada. Eu pensava assim, eu não tenho mais o que fazer da minha vida, minha esperança já foi. Eu estou com 18 anos, já tenho já uma passagem, tudo, não vou arrumar um serviço, não vou fazer mais nada da minha vida. E eu cheguei aqui, ainda todos sabiam da minha situação, do que eu tinha passado e tudo, e sempre me dando força para me mudar. Daí que eu passei a ver que minha vida ali não tinha parado. Que o que eu passei ainda podia deixar de passado mesmo e seguir o futuro, que ainda eu tinha um futuro brilhante. Você tem? Então você tem? Você? Dificuldade tem, né? Problema tem, isso é normal do dia a dia. Mas eu acho que a transformação que a gente enxerga nas pessoas que é o que, daí que, eu passei, que é valioso pra gente. A verdadeira arte não foi nem de mudar o ferro para uma escultura. Acho que foi de mudar a gente mesmo. Quando eu vim trabalhar, eu tenho certeza que eu vou aprender coisa nova. Eu acho que é por isso que até prende a gente aqui nesse lugar. Porque, né, você trabalhar com software, né, trabalhar com audiovisual, não é criar peça. É ser conviver com pessoas, conviver com sua cultura, com suas raízes, né? Meu contato, assim, com o cinema foi muito antes, desde a construção. Porque eu via boatos que era shopping, que ia ser uma loja. Quando ele inaugurou, eu fiquei brilhando assim, o olho, sabe? Tipo, que isso? Uma coisa diferente, assim. Naquela época eu não sabia muita coisa. E eu ficava curioso, até mesmo porque nunca teve uma construção daquela assim, na Baixada, sabe? Muito do Joãozinho, gente. Acho que a coisa mais interessante era esse menininho desse tamaninho que ficava o tempo inteiro na rua. O tempo de manhã, de tarde e de noite. E eu brigava. Vai pra casa. Eles fizeram uma proposta assim pra minha mãe, chamou minha mãe pra conversar. Falou que depois que saísse da escola, se eu quisesse, eu poderia estar indo pro cinema pra aprender, sabe? E eu tive muito privilégio de ser um menino de rua, né? Assim, praticamente de rua, né? E chegar e aprender a fazer uma coisa que é tão bonita, sabe? Eu acho que naquele momento a gente se olhou e sabia, bom, não tem outro lugar para esse menino. Ele é do cinema. Cinema é dele, né? Para mim, o meu desejo maior é esse. Que as pessoas mostrem a sua arte, mostrem o seu potencial de fazer qualquer tipo de trabalho também. Pode ler? Pode. Estrela cadente, catave, o céu na serra. Eu aprendo português, matemática, história, frase, número, matemática, tudo isso. Na primeira semana foram 3, eu lembro até hoje. Uma semana depois já tinha 7. E um foi falando pro outro, foi falando, total, no ano, 40 alunos. Eu passava muita vergonha por eu ficar no ponto de ônibus, vi um ônibus, vi outro, as pessoas passavam, não tinha quem me desse informação,
ficava dependendo de esperar outra pessoa aparecer para me dar informação. Às vezes a pessoa ensinava certo, às vezes a pessoa ensinava errado. Hoje não. Hoje eu já não me perdo mais. Que a pessoa que não tem estudo, não tem profissão, não tem curso, fica difícil para essa pessoa aqui em São Paulo, em qualquer lugar. Se meu pai tivesse deixado eu estudar, hoje eu seria uma pessoa mais importante assim na leitura, né? Advogado. Advogado eu não digo tanto, mas um presidente, né? Um prefeito, né? O nome dele, ele não sabia escrever, hoje ele já escreve. Ele tá falando para mim, eu vou tirar outro RG, porque antes era com dedo e agora eu já sei escrever, né? Só em pegar num caderno, sair de casa, fechar a porta e ir com a pasta pra escola, eu nunca tive essa oportunidade. Muito. Agora sim, agora tô feliz. Quanto mais você estuda, mais seus olhos começam a brilhar. O caminho começa a se abrir. Admiro muito o trabalho que elas fazem. Andando pelo sertão e os amigos que lá deixei. É assim mesmo, professora. Parabéns, professora. O que vocês acharam da história? Hoje eu tô no Maranhão, no projeto Casa Saudável, onde mora uma vida melhor. E lá a gente tem um desafio da gente começar a discutir. A gente está discutindo com as famílias como que elas podem cuidar da saúde delas. Um banheiro desse aí, que é um banheiro que não vai contaminar a terra, né, de bactéria. Foi visitado de marca em casa, né, olhando, todo mundo chegava. E, mas seu banheiro ficou bonito, virou notícia, veio prefeito, vereador, vereadora. E a gente fica alegre, os outros também, né, porque a gente não tem um banheiro desse. Aí dadinho, né, é uma benção. A gente ficou mais alerta, né, com as coisas. Até pela educação, que eu era uma pessoa assim, que eu não tinha, não sabia viver com as pessoas. E eu aprendi, né? Conviver com as pessoas, conhecer o tipo de cada pessoa. Eu mesma aqui, eu ficava no recanto, eu não tinha conhecimento com quase ninguém. Uhum. Aí depois do projeto, mudou totalmente a minha vida. Eu até dei uma entrevista, que eu até falei uma coisa com, na época, foi uma menina do Globo Rural, Ellen. E eu nunca tinha falado para ninguém. A coisa que eu detesto é chorar na frente de alguém. E eu não sou pessoa de fazer isso aí. E naquele dia eu contei ela e uma coisa que ela perguntou na hora e eu dei a resposta na hora e acabei ficando emocionado e acabei chorando. As duas meninas que nasceram com o derradeiro, todas duas, quando nasceu eu não tava aqui. Aí eu cheguei, fiquei uns 4 meses mais uma delas e voltei pro Corte de Cana. E quando eu voltei, eu chamei ela, falei que era o pai dela, ela correu de mim, né? Porque não me reconheceu, então isso pra mim, eu nunca esqueci, não. Eu nunca falei isso pra ninguém, não. E depois disso aí eu saí, mas eu não saí pra ficar tanto tempo, que nem às vezes ficava 6 meses, ficava 4 meses, 5 meses. Porque é ruim, se a pessoa que é casada, ela sair. Que nem eu já vi muitas pessoas, fui crescer e eles, distante dos pais, não era um pai presente, sinto nenhuma saudade de voltar para lá, não. Menina, se tu é criança, por esperança, vai buscar meu bem. Podia ter condição de ser um bom pedreiro e estar vivendo hoje melhor, mas por causa de gostar de trabalhar na terra. E eu estou aqui, então eu gosto de trabalhar na terra. Porque aqui você faz algumas coisas que do jeito que você quer fazer para o seu próprio consumo. Ver alguém falando que arrendava, que funcionava, né? Teve gente de todos os lugares aqui, como diz, instrutores, né? E aí cada um dava uma ideia, um falava uma coisa, falava outra, né? A nossa Eliane, por exemplo, sempre falou, não, não, ali, isso funciona, para a polpa de fruta, dá dinheiro. E aí a gente pôs na cabeça, vamos focar em uma coisa? Vamos. Aí nós focamos na polpa. Hoje nós temos uma fábrica. Quer dizer, isso foi incentivo do projeto. Porque o projeto veio falar, planta fruta, vamos fazer plantar fruta, vamos fazer isso, fazer aquilo. E aí quando a gente viu, aí a gente foi ver o potencial que nós temos de fruta na nossa região. Tem muita acerola na comunidade, muita acerola mesmo. E para onde essa acerola vai? Sujava os quintais. Que na verdade é essa, tem gente aí que o quintal ficava forrado. Começava a feder, apanhar bicho. Hoje tem acerola, tem fila. Para quê? Para vender acerola para a dona Lia.
Aí a gente tem a balancinha, a gente tá, já troca as moedinhas no jeito, o moleque sai feliz da vida. E isso está nos ajudando porque nós estamos vendendo para as escolas, para a prefeitura, para o município, vamos dizer. Então, é muito significativo para nós e eu acho que nós também estamos ajudando a comunidade. Existia muito lixo, as pessoas não sabiam como cuidar do lixo, né? Às vezes acabava queimando. E agora não, depois do projeto, a gente aprendeu. E separar aqueles, né? Inclusive as garrafas, né? Que está fazendo as mandalas, igual a gente fez, né? E tá aproveitando assim no quintal, secando algum pé de planta, né? E nesse meio também entrava, tinha a cantoria moda de viola, contação de história, aprendizagem até com idosos, tem a folia do livro. Hoje em dia, se a comunidade falar assim, eu vou fazer a folia do livro, entre nós mesmos, sem o projetar, a gente já sabe organizar. Tinha casa que a gente não frequentava, com a chegada do projeto, a gente passou a unir. O projeto levava a gente até essa família. Bem devagarinho, sem perceber, a gente já virava amigo dessa pessoa, já estava participando do fundo do quintal dela. Uma soma que teve, que foi positiva, porque o projeto durou aqui na comunidade há 4 anos. Então, esses 4 anos, assim, eu vejo que ela ainda está presente na vida dessa pessoa, entendeu? Ela deu continuidade. É um sonho, junto com os nossos parceiros, do que a gente faz aqui, a gente não ficar só aqui, porque, como já dizia o mestre Paulo Freire, a gente tem que aprender e se tornar capaz de transmitir o que aprende, né? E a CFR Josino Tavares, com o seu objeto maior de se tornar excelência em oferta de educação do campo, para um futuro bem próximo, a gente pensa em expandir as nossas tecnologias, expandir a nossa forma de transmitir e de fazer educação, né? Ah, pois eu sofri muito, muito preconceito, disse que eu era doido. Me chamaram de doido, Carvalho, tu vai ficar doido. Disse, doido são vocês que não têm objetivo na vida. Sabe aquele tipo assim, quando você é focalizado numa coisa que você fica obcecado? Pra você ter ideia, 5 horas eu acordava, escovava meus dentes, antes, na hora que os meninos iam acordar pra fazer o café da manhã, eu já tava no viveiro. Quando foi feito um projeto aqui em Bom Jesus das Selvas, que é plantar 10 mil árvores em 10 minutos, as mudas que eu produzi, um bocado dessas mudas foi pra Bom Jesus das Selvas. E se eu plantar, produzir muita árvore, pra eu plantar e as outras pessoas plantarem, a gente vai ter a capacidade de ter uma vida melhor, tanto para nós quanto nossas futuras gerações. E aí é por isso que eu impregnei essa para mim se tornou uma arte, entendeu? Na minha vida. Eu me sinto muito honrada, porque eu percebo neles a possibilidade deles serem transformadores, deles saírem daqui se sentindo sujeitos capazes de transformar algo que esteja incomodando eles em suas comunidades. Como Araçuaí foi uma inspiração para a gente, eu acho que Barra Longa futuramente vai ser uma inspiração para uma outra, futuramente uma outra formação que pode vir acontecer, né? Eu acho que, né, pode vir aqui em Barra Longa e ver que o trabalho assim, deu certo. Muito provavelmente um dia uma dessas crianças que a gente vai estar instruindo lá em Barra Longa vai estar na mesma posição que a gente. É um sonho meu. Eu quero ver isso. A gente não tem amor de mãe, amor de pai, e a gente tem amor de comunidade. Então a gente tem um amor também onde a gente nasceu, viveu. Aí a vida toda a gente tem esse amor por ele, não é? Por exemplo, a gente trabalha pelo meio ambiente, defendendo todo o município. Mas naquele lugar que a gente vive, a gente luta mais por aquele lugar, né? Que a gente está concentrado, por exemplo, que é a casa da gente, não é? E aquilo que a gente puder fazer de melhor para a Cisora, enquanto a gente tiver vida, a gente vai lutando para fazer, não é? Cuidando dessa mãe terra. Você precisa ter hoje um trabalho só com criança, só com preservação ambiental, só com água, só com cultura, só com cinema, só com software, tudo isso e muito mais. Você precisa ter hoje, para mim, essa roda, essa engrenagem que não para. Ela tem vários focos. Tem na engrenagem, tem as peças grandes, as peças menores, não é assim? Mas elas estão todas ali
conectadas, e se a engrenagem, por menor que seja uma pecinha, ela parar de funcionar ou andar, ela rodar mais devagar, ela desequilibra a engrenagem toda. Você percebeu, surgiu naquele momento, né, como um jeito de ter era um guarda-chuva. Eu precisava de um guarda-chuva institucional, né? Quer dizer, eu tenho um guarda-chuva que cobre o ideário, né? E que não é só meu, porque eu percebi que isso era um guarda-chuva para ser usado por muitos. Nossa, mas eu não imaginava que ele ia chegar ao que chegou e ser adotado, né, uma instituição sendo levada por tantas pessoas e ao longo de tanto tempo. A atuação do Tião de botar a gente pensando que nada é impossível, que, né, preservar a vida e a ética, tudo é possível, tudo pode. Eu acho que isso impulsiona o CPCD, impulsiona a equipe do CPCD a pensar que tudo vai dar certo. E tem essa outra questão da Dora, que traz esse desenho, traz essa outra parte da engrenagem, que é de trazer para a parte prática também a nossa utopia e como que a gente vai começando a realizar isso, como que é possível. O CPCD hoje é todo mundo que está aqui, né, que faz parte dessa história, que meio que costurou um pouquinho da sua história aí junto com a instituição. Quando eu olho para trás e me vejo aqui, eu tenho essa sensação de que eu escolhi bem esse caminho. Daqui para frente eu quero aprender mais, mas eu quero aprender nesse ideal. O que eu quero é isso, que esses meninos tomem conta de nossa cidade. É o que segura a gente aqui, é isso, que segura todos nós aqui, né? Que não é um trabalho, é a história da nossa vida. Tá tudo muito misturado. Eu fui para a escola aos 7 anos. Primeiro aula com a professora Dona Maria Luísa Travassos. Me sentou na biblioteca, na sala de leitura, pegou um livro, As Mais Belas Histórias, da Dona Lúcia Casasanta, e começou a ler uma história, né? Bonita. Era uma vez. Era uma vez um reino muito distante. E nesse reino muito distante morava o rei e a rainha, que tinham uma filha que era princesinha. Eu levantei a mão. Falei, professora. Eu quero uma tia rainha. Você está interrompendo a minha história. E continuou a ler. Um dia a rainha e seus filhos foram. Lá pelas tantas, que ela continuou, eu de novo, né? Professora, eu tenho uma tia rainha de verdade. No final da história, passou a mão em mim. Eu vou passar da diretora. Ela falou assim: ô, menino, você quer ser expulso, quer que eu chame seu pai, sua mãe, quer ficar de castigo, ou você vai ficar calado? Desse jeito, né? Eu quero, mínimo bom senso, falei, melhor ficar calado, né? Melhor opção, né? Acho que a primeira múltipla escolha que eu aprendi foi fazer foi ela, né? Letra D. Porque minha tia foi rainha perpétua do Congado, das festas de Nossa Senhora do Rosário, né? E aquilo para mim é muito real. E ela foi importante para mim. Mas não era importante para um sistema. Então, uma das formas de criar esse aprendizado, estabelecer essa relação com criança, é trazer esse aprendizado, né? Aprender de onde que eles vêm, né? E é fazer uma leitura densa, rica e profunda. Que essa geração nossa, que as que vão vir, não deixe o que nós temos morrer. É muito forte, é muito rico o que nós temos. Que se torne exemplo, que as pessoas também levem isso como causa. Que o ser humano seja mais atuante dentro do que é nosso, que esse projeto é nosso, essa Araçuaí é nosso, esse mundo é nosso. Se cada um fizer a sua parte, dá certo. O correr da vida embrulha tudo. A vida é assim, esquenta e esfria, aperta e daí afrouxa, sossega e depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. O que Deus quer é ver a gente aprendendo a ser capaz de ficar alegre a mais no meio da alegria e ainda mais alegre ainda no meio da tristeza.
Olha só, a minha rainha. Que linda. Essa não é tia, não. Essa virou sobrinha rainha. Ai, que legal. É isso que eu sonho, entendeu? Eu acho que pra mim, faz sentido viver, é pra isso. É pra aprender essas coisas, ousar, né? A pensar que é possível, né? Que a gente pode fazer um mundo melhor, mas tem que ser pra todo mundo. Não pode deixar ninguém pra trás. Primeiro round. O céu é o limite. Tomou todo lugar. MCs aumentaram, se encontraram para rimar. Um mais som de palavras. Eu tava conversando com uma aluna minha semana passada e ela falou assim: professora, só não faz ideia das coisas que acontecem fora do universo escolar no Facebook. Na rede social? Quem tem computador no quarto? Eu acho que ajuda bastante a internet. O Facebook também ajuda bastante. Porque as redes sociais, elas... É troca de conhecimento o tempo todo também, ela pode ser. Eu acho que a mesma coisa que pode ter no livro pode ser na internet. A única diferença é folhear. Porque a internet é um mundo, mas o que, que você quer desse mundo? Igual quando a gente fazia com a televisão. Ele pode entrar na internet pra ver só besteira, ver só futebol. A maioria das páginas que eu curto é de humor. Ou ver só pornografia. Isso aí tem pedofilia. Gente errada fazendo essas coisas. Eu acho que o aluno, né, o jovem, enfim, ele também tem a capacidade dele de escolher, de selecionar o que, que ele vai. Até porque eu acho o Facebook muito chato. Mas eles deviam perguntando, tem Facebook ou não? Eu preferia mil vezes o Orkut. Quando é que a senhora vai fazer Facebook? Eu, pô, não sei. E olho pra trás, caramba, a gente tem que correr pra poder acompanhar isso tudo. Que escola que a gente vai construir? Eu acho que esse é o nó hoje da gente. A gente precisa de uma outra escola. Quando você chega da escola, nem a roupa você tira. O uniforme você senta, nem o computador vai tirando o sapato, mas tá lá já botando a senha da internet. Government every day. You see, I obey the government every day. The question is when the government will obey me. I obey the government every day. I obey. Eu não tenho muito vida na internet, porque eu sou muito corrido, eu gosto muito do cara a cara, olho no olho. Eu não mexo muito em rede social, mas quando eu pego, eu gosto de
de usá-la para o meu benefício e para benefício dos outros também. Tem muita gente que acha que o Facebook é mais para tipo, se divertir, descontrair, não quer misturar a escola com isso. É, tem gente que acha que a escola é chata, o trabalho de casa é chato. É, a maioria acha, não é todo mundo. Tem certas coisas que são legais e tal. Mas aí no Facebook a pessoa geralmente chega para conversar com os amigos e tal e não quer misturar uma coisa com a outra. Para mim, tanto faz. Acho que a internet ela é um mundo. E tal qual o mundo, tem todas as coisas boas e todas as coisas que não são boas. Verdade. E a minha preocupação é como que nós, enquanto formadores de opinião, que ainda somos, podemos influenciar os nossos alunos a saber escolher entre o bom e o que não é bom. Porque a gente pode ver tudo o que está sendo postado nas redes sociais, nós podemos ver qualquer coisa, ler, mas nós temos que reter pra gente o que é bom, necessário. Depende daquilo que você vai procurar, daquilo que você vai estudar, do que você vai fazer na internet. Ao mesmo tempo que eu posso estar fazendo um trabalho, eu posso estar batendo papo à toa. Mas não tem como você dizer que só porque eu estou na internet estou fazendo uma coisa à toa. Isso não é garantido. Eu posso estar aprendendo também. Eu acho que nada substitui os espaços da sala de aula, o momento da sala de aula. Estar ali com o aluno naquele momento. Mas eu acho que pode ser um suporte, sim, você ter as redes sociais como um meio, uma forma de você estar com o teu aluno. Você está com ele ali, eles passam muito tempo. Se eles passam muito tempo, por que eles também não podem passar muito tempo fazendo um trabalho, assistindo uma aula, prestando atenção num conteúdo, alguma coisa, fazendo uma pesquisa? Eu acho que a gente pode pensar nisso, sim. Eu mesmo trabalho numa área que conserto computadores, então muitas coisas que eu não sei eu procuro na internet. Eu procuro, vejo alguém fazendo para ver se eu entendo, para repetir o processo de novo. A internet é uma grande aliada, até pro, no caso pro Enem, eu fiz o Enem também, algumas coisas eu estudei pela internet. Primeira vez que eu fiquei um pouquinho receosa, que foi postar trabalho, ou então, ó, façam os exercícios, eu falei assim, isso não vai dar certo, fiquei preocupada, muito pelo contrário. Todo, assim, o número de alunos que fizeram, foi maior do que quando a gente manda, a gente tem, eu dou aula de biologia, eu dou dois tempos, então, semanais, então só vou vê-los daqui a uma semana. E ficar ali, deixando, ali, postei já, não se esqueçam, a coisa funciona mais. A maioria fez, porque tá vendo ali toda hora, né? A minha professora de fundamental de biologia, de ciências, ela tinha um blog. Que ela, ah, gente, visita meu blog, lá tem explicação mais resumida, essas coisas assim. Aí eu entrava, é bem explicação dela, sabe? Resumida e você entende. Acho que o blog, tem muitos professores que usam. Eu nunca tive professor assim, é só ela. Tem a professora de história, a Luciana, que a gente abre o perfil dela assim, você quer saber de política, vai no perfil dela. Que ela publica muito sobre política, muito, muito, muito. Tem alguns professores estão na mesma linguagem que a gente, entendeu? No caso da Mônica, a Mônica posta o vídeo lá, a gente vai e comenta. Não curte, mas comenta. E... se curtir, não ganha ponto. Porque as pessoas chegam lá só curtir. Curtir é mole, pô. Não viu o vídeo, pô, não viu. Aliás, a turma tem um grupo, seja ele para comentar alguma coisa que aconteceu na aula, para comentar algum trabalho que foi feito, para comentar que tem trabalho para fazer, uma prova, quem ficou em recuperação. E assim vai, o grupo serve bastante para isso. Teve uma vez que botaram uma expressão tipo 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1 vezes 0. Aí todos os alunos falando, não, vai dar 0, não, vai dar 13, não, vai dar não sei quanto. Aí no final ela tava lá explicando por que ia dar o resultado, assim. É bem interessante, porque
Os professores participando com a gente, interagindo com a gente, eles também podem ver como a gente pensa em relação a isso, a gente pode ver como os professores pensam. Eu acho que o conteúdo ficou muito mais avivado com isso. Acho que valeu a pena. E fora que você está tentando falar a mesma linguagem que ele está, né? Né? A coisa do caderno. O professor que acha que o aluno tem que ter caderno, tem que copiar, a gente precisa começar a rever isso. Aí o professor precisa ser preparado para isso, sim. Acho que a gente ainda está precisando muito. Qual é o lugar do professor nesse mundo das redes sociais? Aqui muitos professores não usam. Usa mais é a aula mesmo, folha que entrega e deixa no caderno. Eu vejo assim o tempo passando tão rápido que tem hora que eu, como professor, me vejo instantaneamente desatualizado com o presente. Né? E me vejo assim num beco de como é que eu vou me atualizar para esse futuro que está chegando. Porque, de acordo com esse vídeo, é uma dinâmica imensa. Né? E a escola que a gente trabalha ainda não tem nem, poxa vida, 50% desse dinamismo todo. Os alunos já estão nesse ímpeto, desse dinamismo, e a gente parece que está carregando um elefante nas costas para acompanhar isso tudo. Eu fico muito tenso dentro dessa história toda aí. Nosso professor de geografia, por exemplo, ele não gosta de rede social. Pelo menos ele falou que ele não é muito fã da rede social. Então ele deve preferir trabalhar mesmo em sala de aula do que em rede social. Tem professores que trabalham da aula de manhã, aí sai daqui e vai para outro colégio da aula tarde. Aí faz faculdade à noite. Então o tempo é muito curto, então não tem esse tempo de entrar em redes sociais. Acho que não chegou a impactar todos, né? Tipo, os alunos sim, porque o aluno jovem ele já foca mais no lado de internet, computador. Então, para ele é um mundo, né? Internet, computador. Mas eu acho que não chegou ainda nos professores, não chegou a impactar todos, entendeu? É que a maioria dos meus professores são, vamos dizer, mais maduros, mais vividos. É a terceira. A segunda idade, já indo para a terceira, eles não usam muito o Facebook, não usam muito a rede social. Todo mundo é adaptável a isso. Eu acho que, por mais que o professor seja lá da antiga, que gostava de abrir o livro, fechar, mandar todo mundo estudar 50 páginas, estava adorando, eu acho que ele chega uma hora que ele vai ver que por mais que ele seja antigo, não é um bicho de sete cabeças, que é o que todo mundo pensa. Tipo, ah, eu não sou. Tenho 60 anos, eu tô vendo esse teclado, esse mouse aí, não sei o que significa. Mas com calma vai chegando, vai pegando, catando milho e aprende. Eu gostaria de começar. Eu não acredito que tenha que, assim, avaliar, dentro do meu ponto de vista, um professor se ele sabe usar a rede social ou não, se ele passa trabalhos dentro de rede social ou não, né? Eu acredito que a gente avalia pelo conhecimento, pelo como a forma como ele interage com a gente em sala de aula, sabe? Como ele está, a metodologia de ensino dele. Eu acredito que isso ajuda, sim, mas não tira o mérito de um professor que não usa. Só tem alguns, por exemplo, biologia e tal, que eles são um pouquinho atirados. Então, eles adicionam para conversar, para falar sobre matéria ou qualquer dúvida relacionada à prova. Mas, não só eu, mas pelo que eu estou vendo, alguns amigos meus do terceiro ano, os professores estão adicionando, estão buscando contato com a gente. Eu tenho meus professores do primário também, do fundamental, mas os daqui do colégio eu nunca pensei muito em ter eles lá, porque tem certas coisas que não é bom eles verem. Então, eu não adiciono, mas agora com o final do ano, assim, muitos estão adicionando e aquela sensação assim, ah, vou embora, nunca mais vou ver ele, aí a gente acaba aceitando. Eu acho que eu já até tive, né, mas hoje em dia eu
Só tenho dos professores do primário, porque agora não tem nada não. Agora dos professores do brigadeiro não tem. Até questão de privacidade, né? E a Magela eu adicionei pelo mesmo motivo, porque ela posta as coisas no Face, que é do nosso... pra gente absorver. Ela postou matéria de prova, que não teve aula, se não me engano foi feriado. Aí já na outra semana que ia ser a aula dela, já ia ser a prova. Ela postou na página a matéria pra gente estudar, e nós estudamos. Assim, de Facebook, dessas coisas mais, dessas redes sociais mais, né? A gente começou há pouco tempo. Sempre teve um receio do professor estar envolvido nisso, mas agora está de uma forma bem tranquila. A gente não... Eu, pelo menos, não tenho nenhum problema em relação a ter um aluno no Facebook. Nem faço mais essa exclusão, não, hoje, né? É bem tranquilo. Eu não tinha aluno no meu Facebook, nem no Orkut. Não tinha aluno. Você tem? Não. Porque eu usava para me comunicar com os meus amigos. Aí, esse ano, quando eu comi três turmas de ensino médio da segunda série aqui, todas, cada uma tinha um grupo. Eu vi pelo Face da colega que tinha turma 2008, turma 2009, turma 2010. Eu falei, é um canal de comunicação. Eu vou experimentar. Só que eu fiz um Facebook só para os meus alunos. E aí adicionei eles. E aí está funcionando como canal de comunicação de trabalho, porque a gente se vê uma vez por semana. Isso não deixa ser uma forma de a gente estar com o aluno no horário que ele não está na escola. Porque eles vão embora meio-dia e meia, né? E eu ainda estou aqui, eu não estou em casa. Mas quando eu chego à noite, a gente ainda consegue estabelecer alguma coisa de data de trabalho, de dúvida perto de prova. É aluno que tem algum problema durante a semana, não pôde vir, faltou. E a gente consegue resolver isso. Acho que facilitou, estreitou muito a relação. E a gente fica sabendo também um pouquinho da vida deles, né? Isso é muito importante também na relação com o professor. Professor-aluno, acho fundamental. Assim, a rede social, eu tenho pra mim, por mais que você use pra expor o seu lado profissional, você também, eu tiro por mim, você também acaba expondo um certo lado pessoal da sua vida. Por exemplo, o professor publicou uma foto com a família dele. Aí o aluno chega na sala, pô, bonita sua família, hein, professor, que não sei o quê. Aí o aluno vai e publicou uma foto com a família dele, o professor viu. Curtiu, comentou, cheguei na sala, pô, que legal, quem era aquela? Ah, era minha mãe, e aquele cara, seu pai? É, meu pai, meu avô, meu papagaio. Eu entro eventualmente lá, dou uma olhada, a gente descobre que eles são, na verdade, às vezes, diferente do comportamento que eles têm na sala de aula, né? Você vê religião, você vê carinho, você vê rebeldia, então você descobre o outro lado dele. Ele, no meio do grupo dele, é um. Ele separado é outro. A gente sabe disso. Que você pega um ônibus junto com ele ou bate um papo ali num passeio fora da escola, é outra coisa. Então, essa aproximação que às vezes a gente faz fora da escola, a gente pode fazer também no Facebook. Às vezes a gente consegue, numa página de Facebook, numa relação, ter alunos que se aproximam da gente e não iriam se aproximar se estivessem só no espaço da sala de aula, porque as turmas são muito grandes. A gente acaba estabelecendo contato com alguns, os mais próximos, os mais, né, quem é muito lá para trás, e não, aí é onde você consegue chegar lá. Melhora em todo. Eu não sei o que eu faço. Eu tenho alunos adicionados no meu Facebook, mas eu não sei se eu separo. Eu fico sempre nessa dúvida, porque você fica com a coisa do pessoal, né? Meu pessoal está aberto para os alunos também. Eu acabo me policiando, porque eu também quero curtir uns besteirolzinhos de vez em quando, e aí acabo me privando, né? Imagina, você posta um negócio lá engraçado e no outro dia o professor olha pra você e gostei daquilo que você postou lá. Pô, isso é constrangedor. Uma oportunidade que a gente tem, e a gente não pode perder a oportunidade, de ensinar os nossos alunos e, enfim, todo mundo a ser respeitado pelo que a gente é. Eu não vejo essa diferença. Assim, eu não sou a professora e a não professora. Eu sou eu. Pois Luciana, é. Luciana, e sou. É que a gente tem aluno, entendeu? E tem o ônus disso. Eu só acho que eu não tenho nada contra isso. Eu acho que realmente a atitude do aluno no Facebook pode ser diferente na escola, mas isso não significa que ele possa ser um aluno bagunceiro ou que tire notas ruins. E o professor, mesmo vendo o que o aluno faz, eu acho que isso não interfere na amizade de um do outro. Facebook é Facebook, sala de aula é sala de aula. Então não vejo nada contra a amizade.
O que é a escola? E o que é a escola hoje? Porque alguém falou aqui, até, sei lá, a década de 60, a escola era muito bem resolvida. Ela sabia o que ela era. Ela era um local para passar conteúdo. O professor passava conteúdo. Desde então, esse papel da escola foi questionado e até agora não foi resolvido. Porque o modelo que prevalece, e aqui no Brasil prevalece mesmo esse modelo tradicional, de escola como um local para se passar conhecimento. Essas questões têm que ser inseridas agora na nossa discussão. Não tem como mais fugir, né, de pensar a internet, pensar a utilização das redes sociais dentro desse projeto político-pedagógico. Porque aí sim, a gente começa a definir o que a gente quer, né, onde a gente quer chegar. O que a gente quer com esse uso? Como esse uso pode contribuir para a gente, né, no dia a dia, no cotidiano da escola? Mas e aí também entra pensar o papel do professor. São questões que são novas para a gente. Porque as primeiras a gente tem que rever essa questão mesmo da gente estar de uma geração, falando de uma geração para outra. E eles tomando cuidado que, de repente, eles estão falando mais para a gente do que a gente para eles. Às vezes a gente olha assim, as coisas dos jovens são tão simples e, ao mesmo tempo, as pessoas dão, põem a coisa no pedestal. Rede social, põe no pedestal, vai. E a rede social é uma coisa assim, tão pequena na sua vida. Eu acho assim que a rede social é para comunicar com o próximo, é, mas ela não, às vezes pode mudar a vida de algumas pessoas. Mark Zuckerberg sabe disso. Mas nem todo mundo vai mudar a vida por causa da rede social.